último grupo da noite, mais um grupo de casa, consola-me a anunciar e a apresentar os nossos grupos, a minha gente, o meu povo. Ok, temos agora o botão para começar. Sonhos carnavalescos de Telor. O tema do assunto, eu não sei isto o que é, mas eu vou dizer. Noviças sem vocação. Eu já tenho medo delas, já ia anos para trás. Eram as beatas, este ano não sei o que é que vai sair. Olha, uma salva de palmas para eles, boa sorte e feliz carnaval.
nosso Senhor, que perdoa pecados deste mundo, onde o homem peca com rancor, mas porque Deus, por todo canto, os filhos teus se odeiam tanto, por toda a terra, sem ninguém ganhar, com as feridas da guerra que nos fazem chorar. Vem-nos ajudar, Senhor, com clemência e amor, faz os homens se amar. Habita gente hospitaleira, das malveiras açorianas, onde as ondas formam barreiras, de gente laboriosa que sorri de alegria e planta a pura rosa com essa poesia. As veredas floridas de variadas flores são telas coloridas de mimadas cores, e o azul dos céus é a prova que Deus pintou os nossos Açores. São estas delícias, velhacas femissas, hoje não há nada que enganar. Meus festeiros, estas três delícias são atrevidas, alegres, têm vocação. Cada dia e cada noite, com a batistada festejada, Garda e Santa Iria, desde que se fio esta abadia, que os problemas vêm de magote. Já se passaram 2 anos, por aí, que 3 noviças atrevidas daqui fugiram com um sacerdote. Confiei nelas a valer, para que o céu como freiras um dia pudessem alcançar, mas como tínhamos os entrefolhos, as pavanas a comer, Santo Crispim, e a ferver, não as consegui segurar. Foram as suas vidas, vidas feias, pecaminosas, e com demasiado alento. Mais tarde perdoei-as, quando regressaram ao convento. Já voltaram, aqui as 3 estão. Arrependeram-se e eu dei a absolvição, porque quem nunca pecou? Arrependeram-se, prejulgavam, não tinham vocação. Mas o diabo é que mexeu, ainda não os abandonou. Tinha que este drama resolver, porque não podia meter a abadia num antro de perdição. Por isso não podia aqui manter 3 noviças sem vocação. Sim, quem está? Sou eu, Santa Bárbara. Venha, venha, entre depressa e seja rápido para entrar, sua imunda pecadora. Santa Senhora, não comece com baboseiras para já. Entre 5, mas estão lá fora, as outras 2 companheiras. Mandas entrar, eu estou indo todo o dia para dispor. Venham, venham, toca a despachar, porque a madre, como está de fora, está levada a dispor. Ah, calma, tem que me falar.
Anda e não uses preguiça. O que será que a madre nos quer dizer agora? Vai-nos dizer da sua justiça e a raiva que a devora. A madre superior hoje levanta a voz, mas quando era noviça como nós, não metia nenhum padre fora. Mandei-as entrar aqui, nesta devida ocasião, porque infelizmente vi que as três não têm devoção. Pois bem pensado e organizado, planeei a cada uma um casamento. Se for para viver em pecado, que seja fora de convento. Madre, como estou contente com a notícia que me está a dar. Então, arranjou-me um pretendente para que eu possa casar? Sim, sim, estás de parabéns. E bem servida desta vez. Arranjei-te um preto de Nova Orleans. O quê? Não viste bem. Arranjei um preto de Nova Orleans, mas só o vais conhecer daqui a um mês. Porque como é que me são caros? Um preto dá talvez ou três. E eu, Santa Madre? Tu que meu padre quiseste roubar há 2 anos sem qualquer truque, arranjei-te alguém com quem vais casar. Porém, só vais com ele falar através do Facebook. Madre, mas sabe que a sua presença faria dar ao namoro outra graça? Coça, coça, que é o mesmo que fazia. Ou então lava a cabeça com água fria, que a vontade passa. E eu, Madre e Santa Senhora, é que o meu cupim também implora o mesmo tratamento. O teu caso também foi preparado. Arranjei-te um velho endinheirado para contrair o casamento. Vou namorar com uma Sofia Carlota. Sim. E quando vou conhecer? É amanhã. Amanhã todas terão a fatiota. E logo madrugada cá virá para te ver. Madre, não posso mais esperar. Estou ansiosa para casar e amar a vida inteira. Quero seguir a paixão minha. A madre sabe que eu não tinha vocação para ser freira. Sim, sei que sim. A religião ia perder. Se vos estivesse na abadia, do jeito que tem este corpinho a arder, até o diabo fugia. Madre, e se eu voltar a sentir aquela puxão? Esfrega. Esfrega com erva-limão, umas 4 vezes ao dia. E se a comichão não passar mesmo com o remédio caseiro? Noviça filol, aí estás com azar. Porque vais ter que te esfregar, sabes como? Com burra no lamei. Cada dia e cada noite, só para a patriotada festejar na animação. Já em juízo, até a morada, preparei a fraga em troca da boca. Espero bem não ficar decepcionada com o meu futuro marido. Espero que ele seja musculado, charmoso, lindo e asseado e encha o meu coração. Que seja atirado e desejoso, cheio de vontade, fogoso e sempre pronto para a ação. Ah, filhão, tu tiveste mais sorte que eu. Oxalá que o meu não me faça voltar outra vez para o convento. Sofia, eu também tive azar. Queria-lhe dar todo o meu amor, mas infelizmente estou condenada a namorar apenas pelo computador. Não sei porque estão chateadas.
não precisem de um homem a toda a hora. E depois, se estiverem treinadas, pelo computador também se namora. Está-me a ser difícil de entender. Explica-me, por favor, o que é que eu posso fazer através de um computador? Carlota, eu não tive estudo, mas sei que podes fazer tudo, tudo, à distância com o teu namorado. E depois, quando com o software e o hardware teres tomado à mulher, o teu namorado até pede para tirares o quê? Os dedos de teclado. Filhão, e se o meu namorado não aceitar assim a nossa relação? Pois, vais ter que arranjar uma outra solução. E se o meu namorado não tiver ideias fartas e ele não tiver computador, vai ser o meu pretendente? Não vejo problema. Namoras através de cartas, como se namorava antigamente. Antigamente, à distância se namorava e os namorados iam para fora. E olha, que resultava tal e qual como resulta agora. Lembra-me de um homem das flores que emigrou e por cartas, 5 ou 6 anos comunicou com a namorada que lá estava. Só por cartas falava e as suas carícias trocavam. O pior era quando a carta se atrasava. Mesmo assim, foram os amores daqueles mais levianos. Quando 5 anos depois o homem regressou às flores, vocês sabem uma coisa? Ele já tinha um filho com 4 anos. A namorada por carta engravidou. Nunca tal se constou, mas o envelope levava carga explosiva. Ah, não. Dizem que foi que a saliva que o envelope colou. Então diz que para engravidar não é preciso estar perto. Ah, Jesus, vou ter que me comportar. E fazes-te muito bem. E a ciência diz que é certo. E se o envelope for aberto, sabes uma coisa? Tu podes engravidar. Cada dia e cada noite, vão para a banca estrada festejar na animação. Sem juízo, até a alvorada, preparei a trava em troca da proteção arco-íris. Vão para a estrada. Finalmente chegou o dia e tu deves estar possuída de alegria deste dia tão esperado. Deve estar de tamanha felicidade. E estou cheia de curiosidade para conhecer o teu namorado. Eu também. Ainda não sei se é sorte minha. Agora vão. Daqui a pouco ele vão e eu quero estar sozinha. Sabes uma coisa? Já não nos podemos safar. A campainha acabou de tocar. Não temos outro remédio senão esperar. O teu namorado já chegou. Vou-te dar uma ajudinha. Já que íamos de saída e tu queres ficar sozinha, deixa lá que eu vou abrir. Já vou! Já vou! Muito boa tarde. Será a menina que irá ser a minha esposa querida? É a filhão, a minha namorada? Não. A filhão é ela. Por favor, deixe-nos passar. Já estávamos as duas de saída. Ai, filhão, tu não te enches com as cartas. Atira-te a ele que já é tempo. Vamos, Sofia, vamos embora. É um pouco velho e careca, mas nada de se meter fora. Olá, boa tarde. Minha gatinha! Ai, Jesus! Que calor está! Opa, estou cheio de frio! Olha, é isso! Ainda posso mais esperar! Olha! Tá bom, tá bom! Oh, menina filhão! Mas o que é isto, senhora? Nem sequer lhe pediu a conhecer! Temos que adiantar serviço e ver isto! Não temos tempo para perder! Mas eu gostava, era de primeiro contigo conversar, a gente marcar uma data para casar, na cidade estou com a garrafa dos bons. Vamos ver, Tigrisa. Agora vamos. Temos muito o que fazer, marcamos o casamento depois. Oh, que despedes tão mudo? Se foi novícia, tu sabes que estás a pecar. Pouco me importa, eu quero fazer com... Eu quero fazer um check-up a tu, para saber...
tens tudo no seu lugar. Oh, então. Vais à minha frente, que é uma beleza. Pronto. Porque eu quero ter a certeza que tens tudo a trabalhar. Passa dia e cada noite, não vá para a estrada festejar a animação. Sem juízo, até a alvorada, preparei a paga em troca da vocação mais bonita. Aquilo é muita areia para a minha caminhonete. Oh, pai de filho, Santa Bonifácia e São Joaquim. É o homem. Se isto for sempre assim, eu não vou aguentar. Epa, pois. Oh, bem. Mas eu também já não sou rapaz novo. Já não sou. E se for para haver assim tanto cambalacho, oh, eu tenho que beber muita gemada de ovo. É porque senão eu vou mesmo abaixo. Só a mim. Deixa-me daqui para fora. É lá. Aquela coisinha. Aquilo é fechinho. Aquela coisinha assim. Mas já lá terei o meu ar. E depois, como só não vejo. E dei uma e outra e outra cambalhota. Olha que nas praves dela. Oi, pá. Ela mete-me aquela língua na goela, aí eu ia batendo a volta. E vou morrer, ó. Yuhuu! E Calixto! Ai, meu amor! Sim. Eu sei. Oh, filhão, tu, por favor, vem devagarinho. É que tem o corpo ainda todo dolorido. É, filhão, é douda. Se não é, parece. A zeda é que me lima, é o homem. Eu tenho este corpo todo partido. Parece que passou um toque aqui de palha aqui por cima. Oh, Iveris, vamos. Uma coisa é esquecemos. Oh, yeah. E já que está quente, vamos aproveitar. Não deixamos arrefecer, porque cada vez fica pior. Vamos que ainda temos uma coisinha para acabar. Oh, socorro, socorro! Oh, São Sacramento! Oh, mulher! Desta maneira eu morro, antes de chegar ao dia do casamento. Tu tens que me doar, senão tu matas-me aqui. Infeliz, não comeces a tramar. Ah, meu amor, eu só quero recuperar todo o tempo que eu perdi. Cada dia e cada noite, não dá para buscar a festejar a animação. Sem juízo, até a alvorada, preparei a paga em troca da vocação. A minha vida tão bem estar uma vida rotineira. Creio que vou voltar para ser freira e pôr de parte o casamento. E eu, para Nova Orleans, tenho telefonado. E o telefone está sempre em pedido. É só bip, bip, bip. Não há nada para ninguém. O meu também está muito ocupado. Reparo que o meu fado é viver sem ter marido. Creio que vou passar o resto da vida só. Só que este ainda não me convenceu. E o teu filhão? É coisa. Eu não gosto de ter o bedelho, porque comigo não combina. Mas o meu Evaristo está como o motor de um carro velho, com água na gasolina. Com água na gasolina? Ai, filhão, tu tens a certeza? Tens a certeza? Ah, mulher. Desembucha. Destronca. Parece que vai a subir uma prensa. É um para-arranca, para-arranca. Eu não quero apostar nisto, mas de jeito que arrefece. Eu penso que o meu Evaristo é mais velho que parece. Agora saiam que eu venho aí, a sós queiram deixar. Porque eu hoje vou ter aqui alguns pontos para acertar. Mas estou muito bem.
Ah, não estou falando assim agora. Mas, ó, filhão, por favor, opa, se por acaso acabaste com o teu namorado, não o ponhas todo fora, avisa para que eu aqui venha. Pode ser que ela ainda tenha alguma peça em bom estado. Oh, canada! Não tem nada que se aproveite. Não tem jeito, não faz vaso. O velho está como mosca em leite, de pernas para o ar e a bater aço. Está velho e acabado. Já nem dá para o necessário. Não digas. E nem tem jeito de ser recuperado. Nem que seja todo forrado com um biscoito de carnaval. Epá, ainda bem que ficaste sozinha. É porque com a vontade que vinha era de contigo conversar. Conta-me tudo o que teu coração tem. Eu queria falar contigo também. Parece que estava já a adivinhar. Sabes, e já sou velho. E eu sofro de arritmias. E se for para levar, you know, uma esfrega daquelas ali todos os dias, oh, este aqui não vai aguentar. Era mesmo isso que eu te queria falar. Tens a Mel Rafael C e eu fartei-me de dar alpista. Não bem assim. Estou bem nova e encastada. Oh. E tu, com essa asa quebrada, não te queres só para vista. Mas é. Oh, Rani, meu amorzinho. E posso falar com o senhor doutor? Para tentar resistê-la, assim? Oh. Caga nisso, Ivariz. Eu não te quero como o retrato de Santo Cristo pendurado na parede da sala. Vou juntar a Carlota e a Espírito. E amanhã regressamos à abadia se amarmos por lá. Não. Mas logo agora, tu eras da minha estima. Oh, meu amor. Então eu vou ficar solteiro. Esfrega todo com vinhar. Ok. Mas não penses no molhar, é só para não ficares enjoado. Cada dia e cada noite, só para festejar, festejar na animação. Sem juízo, até à alvorada, preparei a paga em troca da vocação à justiça. Quando para a desgraça, contentar. E tínhamos a esperança que a madre nos ia ajudar. Oh, madre, nos está atenta ao que nos rodeia. Será que não tem outra ideia que nos pudesse ajudar? Tem, se tem. Por não andar às cegas, tem para vocês a solução. Tem conhecimento em Las Vegas e para lá que vocês vão. Deixem a doutrina de parte para passarem a ser as três bailarinas. Daquela dança de varão. Ai, madre, como eu estou contente. Ser uma coisa diferente. Eu sei que vamos gostar. Ai, se vamos gostar, vamos. Aula para Las Vegas, dar a carne e os ossos. E eu vou rezar 20 Ave Marias e 20 Pai Nossos, que
que é para que ainda der aquele salto ao varão, ele não se quebrar. Tanto rias que também se acha. Silêncio agora. Sim, senhora. O barulho que eu ouço lá fora é o agente que está a chegar. Vou abrir a porta. Sim, senhora, vai. Olá. Muito bom dia. Eu sou o empresário e trago aqui o contrato necessário para vos levar para Las Vegas agora. Devagarinho, devagarinho, bem para todas. Veste mais logo. Eu até ia de graça, mas com esta quantia. Ai meu Deus, vamos embora. Posso ter? Vamos lá, venha o dinheiro. Santo Inácio, de onde será que eu conheço este cheiro? Mas que cheiro esquisito, em acaso nem acredito, mas cheira-me a pomba morta. Espera aí. É só um momento. Aqui está a chave de pombinho. Olha, quem quiser que feche a porta. Vamos, uma encomenda, antes que o corpo faça pregas. Em frente. Antes que a lua se arrependa. Ai, ninguém, vamos todos para Las Vegas. Faz a dia e faz a noite. Vão para a batuscada, festejada, animação. Tens juízo, até a alvorada. São duras lágrimas com sabor a mar. A rolar na vida, a tristeza magoa e partilha. Nos levou já atrás uma saudade gaivota da ilha, dançando em nós. Adeus, que estava linda, amor. Uma dança, um barrinho de rolar, um sorriso com um festejo novo e criança brindar. Herbejo, foguinhos mascarados a correr pela nossa rua, sombras negras e sonhos sonhados e saudade. Carta escrita que permeia o mar. É a vontade de darmos a vida, se a vida deixar. Caminho vago para quem parte assim, deixando pegadas marcadas no solo. É ramo de rosas um lindo jardim a repousarem no tom. Adeus, que estava linda, amor.
Paz e a união dos povos.
boa noite. Obrigado por terem esperado até tão tarde e um feliz carnaval a todos. Agora fique entre as mulheres, bendito ao fruto do vosso ventre, Jesus. Vocês já repararam que cor a gente tem aqui? Que talentos a gente tem aqui? A gente precisa de pessoas que têm ideias, talentos para levar, fazer coisas bonitas, vozes, talentos, incluir na falta. A gente só falta é aquela pessoa a dizer, vamos fazer isto. O resto a gente tem de tudo. Muitos parabéns a vocês. Vocês têm um grupo formidável. Desde já, em meu nome, o irmão presidente desta linda cidade, ou da Lind Hall, pelo ar divino e Espírito Santo, a gente agradece, em nome desta gente toda, agradece a vocês por levarem o nome pelo ar da nossa gente, aos quatro cantinhos aqui da nossa Califórnia. Vocês fazem um trabalho maravilhoso, muitos parabéns, muito obrigado. E continuam, feliz carnaval. Agora, passo mais ao que eu não disse. Sabes o que é que eu não disse? A pequena sei ler. E para não me envergonhar, assim eu peço para tu o que dizeres. Agora eu pedia que me dissesses a esta gente e ali para o caneta vídeo, já agora que a noite está-se a acabar, a ele agradeço profundamente e por favor que continue, que a gente bastante aprecia, as pessoas adoram estar nas suas casas e verem tudo o que se passa, tanto lá como cá. A ele muito obrigado. E também já agora agradeço ali ao Sr. Manuel Cardoso, que está ali coiteado ali, botão para trás, botão para a frente. Muito obrigado também para nos poder ter este som e poder estar ali sentado. Esta senhora está a falar ali atrás e a poder estar a ouvir. É coisa que há anos atrás não acontecia, vocês repararam bem, é verdade. Uma pessoa que sabe carregar com os botões faz a diferença. Para eles, Deus, muito e muito obrigado, de fundo de coração. Então, agora, à cabeça da dança, eu pedia que dissesse tudo o que eu pedi. Queríamos partilhar com vocês. O nosso assunto foi escrito pelo Sr. João da Agualva, conhecido por João da Agualva, atualmente a residir no Porto Judeu. As nossas cantigas também foram escritas pelo mesmo. O nosso guarda-roupa foi ao critério da Iria. Quem é essa senhora? Temos 28 elementos e meio. O nosso meio não está, levei aos ensaios todos, mas hoje não pôde estar. E já também está. Queríamos dar um especial agradecimento ao Michael Vieira por ter feito todo o esforço para as nossas músicas serem escritas. E a todos os nossos músicos que nos acompanharam. Muito obrigado pela paciência. Obrigada ao Senhor do Som, como ele disse, não era possível. Ao Senhor Caneta Vídeo Amador, por transmitir-nos a todas as partes, onde há portugueses, todos estes programas chegam e isso é uma mais-valia a todos nós portugueses para estarmos mais em contato uns com os outros. Portanto, o carnaval aqui está... Eu acho que o nosso carnaval está muito bom, não fica nada atrás da terceira, só a gente vê de lá, eles vêm de cá e isto é muito bom. Finalmente, muito obrigado ao nosso público, porque sem público não há carnaval. Obrigado por saírem das suas casas e estarem aqui a partilhar estes serões e estes dias com todos estes elementos que vêm de danças por toda a parte da Califórnia, porque sem vocês não é possível fazer carnaval. Então, muito obrigado, uma boa noite. E... Agora tenho aqui uma pequena lembrança aqui do hall
em agradecimento pela passagem deste formidável grupo que teve passado aqui para a nossa casa, para a vossa casa, como queiram. Muito e muito obrigado. Eu ia dizer que não se esqueçam de voltar para o ano, mas eu vou dizer, não se esqueçam de voltar terça-feira. Temos terça-feira? Temos terça-feira. Ok, não se esqueçam. Terça-feira, não se esqueçam de vir às filhadas. Mais uma vez, e também não se esqueçam de ganhar os terrenos já amanhã, até ti. E olha, meus caros amigos, agora para finalizar aqui o Carnaval da Califórnia, não houve mais nada bom que acabar com os de casa. Falta 10 para as 2 da manhã, não chega que na terceira até às 6 da manhã, mas porque não teve danças, a força a gente segurava-se aqui. Há tudo cansado, mas chegou ao fim. A gente vai falar aqui com estas senhoras deste grupo. Elas vão se apresentar e o microfone fica só à sua disposição, que já falei hoje muito. Eu vou começar aqui à minha direita. O meu nome é Ana Matos. Sou natural das 12 Ribeiras, mas já vivo nos Estados Unidos desde o ano de 1969. E faço parte deste grupo desde o ano de 2015, foi quando ele foi fundado. Atualmente foi fundado por mim, por uma outra senhora que já não está no grupo e mais duas senhoras que também se juntaram a nós e formarmos este grupo em 2015. Quero aproveitar e mandar visitas e dizer alguma coisa, está à sua disposição. Desejo um bom carnaval para todos, para todos os meus familiares que me estejam a ver, e para o mundo inteiro, um bom carnaval. Pois muito obrigado, aqui temos uma das mestras, uma senhora que também já pertence ao carnaval há muitos anos, ela vai se apresentar, fazer o mesmo. O meu nome é Stella Câmara e também sou parte deste grupo desde 2015, do princípio, e eu sou das ilhas, nasci no Faial, nos Flamengos, e tenho muita família lá. E também quero desejar a eles todos um bom carnaval e visitas e beijinhos a todos. Tenho no Faial, também tenho do meu marido no Pico e tenho família também lá no Pico. Não sei, o que é que mais? Olha, pois, como vê, não é só gente da terceira, também tem gente de Faial e de Pico também aqui a pertencer às danças, embora que a gente sabe que a terceira é a rainha. Queria dizer mais alguma coisa? Não, e também queria dizer, também não conhecia o carnaval e vim com 7 anos das ilhas e já foi há muitos anos e aqui é que vim a apreciar o carnaval. Muito obrigado, aqui à minha esquerda tem outra pessoa já mais conhecida, a senhora Iria, e ela vai se apresentar e vai também, o microfone está à sua disposição, eu não preciso fazer perguntas. Eu sou a Iria Martins, sou natural da terceira, do Cabo da Praia, já estou nos Estados Unidos há 16 anos, comecei recentemente a participar de novo no carnaval com estas senhoras em 2017 e estamos a adorar. Aliás, eu vou fazer uma pergunta, porque foi uma coisa que eu gostei, que fechou muito bem. Já disseste quem é que fez o assunto, já disseste quem é que fez as cantigas. A última cantiga que vocês cantar, que eu adorei a letra, adorei a música, que é conhecida, foi feita pelo mesmo ou foi por outra pessoa? Aquela música foi feita por Sr. João, João da Agualva. O motivo é, o nosso grupo, a gente... tentamos ser um bocadinho diferentes dentro do carnaval e o nosso ponto é todos os anos tentar passar uma mensagem para além de carnaval. E este ano, com tudo o que tem vindo a acontecer, desde a pandemia às guerras e às misérias que se passa pelo mundo fora, eu este ano disse ao Sr. João que queria que a mensagem fosse a paz no mundo, o pensar em todas as crianças, as pessoas idosas e cidades inteiras e famílias inteiras que estão a ser partidas
que estão a viver muito horror, porque para além destes anos de pandemia está a acontecer muitas outras coisas que são muito tristes. E este ano a gente decidimos que a mensagem devia ser um apelo um bocadinho a isso, à paz no mundo. E muito bem, porque há que lembrar que a gente temos aqui a Fertício, o nosso carnaval, mas o mundo, como ela disse, foi, por isso a letra foi muito bem feita, porque a gente todos sabe a guerra na Ucrânia e as outras desgraças de terremotos e coisas que está a acontecer pelo mundo, infelizmente nesta altura, embora que não festejam o carnaval, é triste, mas infelizmente o mundo está assim. Por isso, mais uma vez, agradecer ao que fez a letra e muito bem interpretada por vocês. Passo agora o microfone à próxima senhora, que ainda tem os braços tanto compridos assim. Eu sou Emília Rebel. Eu nasci na Ribeirinha, já estou aqui já desde 1966. Já estou neste grupo desde 2015. Só quero que tenha um feliz carnaval para toda a gente. Ok, agora para fechar, vai ser um correio meu aqui, do Raminho, com muito orgulho, raminhense, aqui a esposa da companheira da senhora Iria, e é que vai fechar. Bom, como a parte difícil a mim, não é? Bem, o meu nome é Vítor Borba, sou da freguesia do Raminho, vim para os Estados Unidos em 96, comecei em danças, talvez com 7 anos, que era uma dança da Clô, que acho que já ninguém se lembra disso, imitamos esse baile, que era o meu padrinho João Adriano, que o puxava, e tinha o meu padrinho também, João Veiga, era o acordeonista. E depois saí em danças de espada com o tio Abel, também, e o meu irmão Jacinto, que era o mestre, na altura saí em duas, e depois saí numa que era a Guerra do Leite, em 94, e depois então emigrei para aqui, e aqui também já assino umas contas e tenho tentado. Já estava há 5 anos que não saía e andava de roda estas senhoras já há anos, mais elas, e realmente este ano tive uma chance e aproveitei. E realmente sou muito memeado no meio destas senhoras todas. Eu estou-me consolando aqui com estes mimos todos e coisa. Sinto-me muito bem e tentei ajudar um bocadinho também no que se podia, com mais alguma experiência, mas realmente temos um grupo. A gente gosta de competir, a gente quando entra em cima de um palco é para competir saudavelmente. A gente não quer ser melhor que os outros, mas a gente quer fazer o máximo possível bem que a gente pode. E acho que o carnaval tem essas coisas, acho que a competição, uma competição saudável, também não faz mal. E a gente tenta dar o nosso melhor e é mais ou menos isso. Acho que foi um ano com ideias. O nosso carnaval, pois, havia muito medo a respeito do público, de tudo, mas realmente todos os salões, tivemos em São José ontem, começamos em Interlocto, alguma casa cheíssima, São José também muito bem, e realmente tem sido muito bom, tem estado o público, era o que eu tinha medo, de não haver público para ver os anos, mas estava muito bom, está a ser um carnaval muito bom, as pessoas estão todas a aderir muito bem. Olha, pois disseste a verdade, porque todos os grupos que eu falei disseram o mesmo, estavam com esse medo, mas teve casas sempre cheias, e a gente vai acabar aqui, está tudo cansado, temos que ir para casa. O carnaval na Terceira continua, a gente sabe, aqui eles vão estar a atuar só aqui para os de casa na terça-feira, mas o carnaval aqui foi hoje, foi em cheio. Amanhã vamos para o Sul ainda. Vamos sim, eles ainda vão para o Sul, estou a falar aqui da minha parte de filmagem, que também já comecei no dia 4, sim, mas eles vão para o Sul e depois então é que acaba aqui. Um bom carnaval aqui na Terceira, por todo o mundo, despeço-me daqui de Califórnia, da grande cidade de Tolar, com estas caras lindas, jovens, aqui com o senhor Victor, e até à próxima que a gente se veja aqui no meu canal, aqui com Manuel Dias, atrás da câmara a minha esposa Eduarda Dias. Viva o carnaval! Viva! Oh!